Pronto, atrás de Sabe compass. o rumo aqui de Colimprot? Eu achei uma pasta aqui no celeiro, tem que ver se tá intacta. Tem uma pasta no celeiro aqui, sentido Colimprot. Pega essa rua principal do rio e testa ela sentido Colimprot. Ah, encontrei outra base aqui, tá raidado. Ó, rapaz, essa aqui parece promissora, fica bonitinha. Ela tá raidada? Tô chegando perto. Ou não? Não sei te falar. Mas essa picha é bonita, velho. Tá bem feita, com metal e tudo. Cara, acho que tá intacta, tá? Se arruinar meu supressor, vou matar o zumbi. Na real, eu já matei, né? Mas... enfim. Olha! Corre pra cá, corre pra cá. Corre pra cá que o bagulho vai ficar sinistro. É, pode ser o que você quer, então? Vamos raidar esse aqui, que esse aqui tá bem protegido. Eu não vou meter tiro, Kiwi, né? Como eu tô solo aqui. Vai ser arriscado. Quer que eu te busco? Travou? Quintolfo? Travou? Continua, continua. Tá ouvindo? Ih, acho que ele caiu. O ruim é que ele parou no campo aberto, velho. Ele tá full loot. Saiu. Tá. Vou esperar ele voltar pra gente subir pra... Colimprot. Tem uma base aqui em Prena que a gente vai raitar hoje. E aquela lá que eu passei agorinha. Eu tô olhando pra tu. Aqui, ó, na rua. Bora. É lá na frente, ó. Lá naquela casa de telhado rosa. Tá, bora. Vou cortar aqui pela esquerda, tá? Tem uns animais ali aqui atrás, mas... parou de gritar. Pode ser que é o que matou, tá? Então... toma cuidado. Não esqueça que é 3 PP, mano. Ah, eu vou jogar em primeira mesmo. Consegue ver a posse já? No celeiro. É, na casa de telhado rosa. Não. Os animais estão aí ainda, tá? Intacta, que grande. Não entendi. Intacta? Tá, tá intacta. Até onde eu vi, né? Tipo, só se o cara pulou, aí eu não sei. Mas ele ia ter que abrir pra sair, né? Então creio eu que ele, ninguém raidou. Porque até onde eu vi ela tá intacta. Aquele celeiro ali do outro lado. Tem nada não, já olhei. Tem mais um celeiro lá pra cima, tá? Fiquei na rua de terra. Aí eu já não sei, que eu não olhei. Caraca, o girafa que eu tava perto, velho. Pode ter player nela, tá? Não sei. Aquela hora eu passei e não tinha ninguém, mas agora... você tem que te limpar? Ó, o bicho tá gritando aí. Tá. Eu tenho um só, tá? Alguém vai gritar, né? Tô vendo. Eu tenho uma fogueirinha aqui. Ah, não. Tem 2 kits. Ah, agora eu tô vendo a base aqui. 2 kits aqui. E limpar a arma. Tem um, dois, tem um três aqui também. Vamos captar a pala da moça em primeiro, o que você acha? Pode ser. Você tem alguma arma secundária? Uma terceira arma? Tô com a K. Tô com a K e lá. Então, a lá você guarda, a K você pode usar. Você repara que eles fecham até a casa. Coisa que geralmente ninguém faz, né? Porque é difícil de construir ali. Uhum. As casas do tecido oficial são bem difíceis de construir. Por isso que a maioria é em celeiro, prédio.
Porque muita gente não sabe, mas essas casas é bem difícil de construir. A maioria, tipo, poucas casas, né, pra construir. Casa assim, normal, tá? Casa normal. Casa de Tuizantá, que nem casa Tupiano. Aquela casa verde. As casas em geral, de Tuizantá. Estão bem tranquilo. Fechar. Essas aí é mais curtinha. É, essas aqui é mais ruim pra fechar. Tem muita janela também. Ali, pelo que eu vi, o cara não fechou as janelas, não. Só algumas. Eu tô com a armpaint que nem o seu, tá rosa, e tô com a roupa do exército camuflada. Beleza. Deixa eu mirar ali no checkpoint. Checkpoint é... Tá, o checkpoint é ali. Tá. Tô de AUK, a X e um Winchester e uma Mosin. Chegou aí aqui, pô. Pra gravar. Aí tem uma pasta de Breno também, por isso que a gente corta um pouco de granada. Ah, pelo que eu vi, tem importante metal, tá? Então. Dá pra fazer bastante coisa aqui. Ah, creio que sim. Já tá aqui na frente. Esse negócio tá grande. Então, cara. O que me preocupa é que a única militar perto é aquela militar lá de Sopótica e essa de Colimbrod. Olha aqui, ó. Tá bem feita, ó. Tem tenda aí dentro. Tem som pitentro. Então. Ó, a gente não precisa quebrar exatamente o metal, não, saca? A gente pode ir pelo... Pela madeira. Só que eu acho o seguinte, velho. Tem que analisar com mais calma. É, na real, a gente vai ter que quebrar aqui fora e ir entrando. É, acho que... Não vamos pelo portão, não. Vamos pela parede aqui. Sim. Eu troco já? Troquei, troquei. Ó, taria pra fazer o seguinte. Calma, vamos analisar aqui. Eu não consigo pular aqui, ó. Se eu consigo pular aqui. Deixa eu dar um som de volta aqui. Tirando esse aqui, tem mais um portão, tá? Vai ter um, dois, três. Vamos pôr uns cinco portões. Ai, caralho, me cortei. Calma aí. Me cortei aqui. Ó, eu acho que nessa casa também vai ter loot, tá? Tá muito bem protegido, ó. Ah. Tá, eu fui tirar um print do lado de cá. Ó, aqui é dois portão, ó. Dois portão de metal. Vai precisar ficar precisando de comida aí? Não, tô full. Eu só vou comer essa comida aqui logo pra liberar um espaço. Tranquilo. O print que não sai. Ok, vai ser só no tiro primeiro. Como é que vai ser aí? É, primeiro no tiro. Mas a gente tem que achar um local bom, né? Slot que é o que é mais estreito, mais escondido. Do mato, né? Uhum. Então... E aqui é só a parede. Mas o negócio, se tiver carro, nós vai ter que estourar o portão. Não. É... Ah, não, nós... Estourar a parede, isso. Tira a nossa frente aqui. Olha os tucos mesmo nascendo aqui já. É. Mas não tem, não tem tempo de spawnar com a gente não, tá? Pode ser que tenha play. Tá, você que começou por onde? É a hora que eu faço aqui. Pode ir no local aí, fica melhor. Do lado da tenda aqui já. Então... Eu queria ver se aqui, ó, tem alguma outra parede aqui atrás. Tá pra começar por aqui, ó. Vai ser só no tiro mesmo. É, só no tiro. Vou parar aqui, ok. Vai ter portão de metal, por isso vamos com a quarta granada.
eu abaixar um pouco o som. Não muito na edição eu abaixo, mas... Quase que eu me cortei. Melhor arma pra cortar arame é... a faca. Começar a atirar. Tenta quebrar aquele arame lá. A minha faca tá arruinando. Esse aqui, ó. É. Ih, eu nem peguei a pedra, eu tinha visto a pedra, mas não peguei. Ai, caralho. É TG. Você é péssimo pra cortar isso. Tá, Kofi. Eita, eu cortei de novo. Aê, pronto. Tá, aqui é só um portão mesmo, tá? Ah, esse lado aí é um portão? É, só uma parede, perdão. Vou começar, hein. Ah, meu Deus. Depende, já cai? Não. Nem bala. Como é que eu vou perder aquele pente, velho? Não sei. Vou te ajudar isso, sabe, aqui as caixas de mim. Parada aí. Aqui tomar um pecão meu aqui sem querer. Ah, mas tô parado. O ruim é que morreu é muito lenta. Ih, eu dei um tirar no terror. Ela tem que arrumar? Não, ela tá gata. Então. A bala, ó, o pente. Ai, caralho, eu joguei. Aqui. Sim, faz isso. Faz isso, um pilato checkpoint. Nossa, arma interrompida a pistola. Quer ajuda? Não. Quer mais? Vou começar a atirar agora. Não, já foi. Melhor em primeira. Vai chutar lá, dentro da ursa, moço, hein? Não vale a pena ficar atirando. O projectile aqui fora é muito arriscado. Tem carro. Não tem carro. Mata o sumpi na pistola pra poupar se você for matar. Deixa ele ficar na frente da parede que ele já entrou na reta da bala aí. É, pode ser também. Tem muita barraca, tá? Não. Acho que não tem carro. É só se for dentro da... Cara, eu fui tirar essa camonete da arma. Deixar na moça, por enquanto. Porque tá me atrapalhando. Na real, era pra deixar na alta. Será que o turno vai aparecer? O dia, né, velho? Parece. Teve tu tá até com bons players. Vou meter bala se quiser. Só dá uma olhadinha, tipo, isso enquanto, né? Por causa dos players. Tá passando um pentezinho aqui. Cara, socorro! Ai! Matei. Caralho, que susto, dude. Ai, meu... Mano, eu peguei a pantalla. Ele tá vivo. Desespero, velho. Ele tá vivo. Tira as coisas dele. Isso, amarra ele.
Pronto. É. Caralho, que susto, achei que tu tava era se cortando, velho. Então, não, eu vi o cara, pra mim era você, velho. Que merda, velho. Nós tínhamos que entrar logo, velho. Mano, que susto, velho. Ah, velho. Eu vou cortar o corpo pra não fitar, tá? Carregar aqui de novo. Que susto, que pelado miserável, velho. Mancou quase pode metade da minha vida. Pode ser o dono. Não sei. Se for, vai pegar. Sim. É importante metal no celeiro. Eu tô em primeira pessoa, tá ligado? Por isso que eu nem vi o cara, velho. Não. Matei o zumbi. Por que que ele não... Ah, ele não foi, não sei, porque você tava tirando. Eu quase entrei na frente dos seus tiros, velho. Você tava na frente, pô. É, eu tava tentado. Aí. Cuidado, dá uma olhadinha de entrar pra não tomar um. Já entrei. Tem loot, tem loot. Não pode reclamar não que tem loot. Falar que lá foi preta pra mim. Porra, tem plate aqui. Plate não, Rick. Ó, tem arma, nossa, tem arma aqui pra estar no raid, porra, cara amigão, hein? Nossa, tem muito remédio. Caraca, isso é um amigo mesmo, hein? Tô bem querendo da casa. Garrafa pra supressor. Pô. Sapatinho aqui não é meu. Deixa eu conferir aqui a casa. Ó, né, tem uma pistão aqui, ó. Vamos usar as armas filhas também, tá? Aqui pra dentro da casa tem uns gutinhos também. Tá, vou olhar. Não me fala não pra mim olhar. Kit de limpar aqui melhor. Um epox. Mais uma bateria. Duas baterias. Na real. Duct tape. Tá, eu vou carregar. Você viu munição por aí? Não. Essa musiquinha aqui é tua? Não, não. A minha tá comigo. Não. Se tiver mais bala, pode usar essa aí pra atirar. Ah, duct tape? Não, amor, sim. Por enquanto, só a roupa, né? Cuidado com a apertura aí, tá? Aham. Em cima não tem nada, não, doutor. Tá. Tem comida, porém não tem espaço pra pegar comida. Eu faço o seguinte: eu vou trancar essa porta aqui, tá? Com lockpick. Beleza. Vou pegar uma mira aqui, pessoal. Aqui atrás tem alguma coisa. Não, não tem como colocar. Peguei lockpick aqui. Tem uma porta trancada, vou ver o que, que tem aqui atrás dela. Eu vou. Por aqui na cautela, aqui na tutoria. Tá, não tem nada. Lucas, assim, dois portão aqui dentro da casa, caraca, mano. Cara, o cara não, tipo, tem muita possibilidade de fechar os trem, tipo. De colocar item, não coloca. Uhum. Vou carregar meus pentes. Não parece ter item, tipo, enterrado. Mandar com cautela. Sim. Ah, meu Deus, sério? Uma bainha de faca. Vou pegar mais um espaço aqui. O arame tá todo do lado e mesmo assim eu tomo corte. Eu tô tentando achar onde é que eu encontrei esse treco.
treco? Opa, deixa eu sair daqui. Que treco? Calma, calma. Eu acho que eu escutei alguém andando aqui fora. Tá. Ah, não sei se eu tô ficando doido. Tô pensando que aqui essa porta aqui que eu vou pegar um. Deixa aberto que se alguém passar a gente vê. Falta o celeiro. Eu tô tentando descobrir onde é que eu vi o. O Epox. Ah, eu peguei uma. Uma inteira. Não lembro onde é que tava o Epox. Não, eu peguei uma inteira, pô. Passei. Você quer ela? Eu tenho aqui, eu peguei só pra, né? É que eu tava com aqui pela metade. Ah. Vou fechar essa porta aqui de novo. Eu vou gastar logo essa capa toda aqui pra livrar dela. Tá. Tem que tomar cuidado aqui na frestinha aqui, ó. Quem aparecer ali mata a gente. Muito bom, hein? Pois é. Tem que consertar aqui. Tem kit aí? Tem? Tem, tem. Ah. Tá tirando embaixo, né? Tô. Bom, seria a gente montar uma dessas tendas e botar lá. Na frente desse buraco aí. Ah não, bora vou fazer aqui o... Não, acho que não tem como. O pixel, né? Tipo, sei lá. É só ficar de olho. Pô, mano, eu tô voando. Pô. Eu me dei um susto. Entendi. Tem outra mocinha. Oi? Tem outra mocinha ali, então vou ser isso aqui até arruinar. Munição de AK tá acabando. Já rolou PVP, foi um peladinho, mas né? Deu trabalho, miserável. Deixa eu ver aqui quantos tá. Olha, ah, não tô atirando no seu lado não. Puxa, tá mal. Tem que ficar de olho na torre também, tá? O cara pode ter deslocado lá em cima. O laranja agora. Ah. Aqui era bom a gente ter gastado uns. Ah, mas tem a música. Não, não, porque corre risco de. Pô, cara. Tu tem experiência de assim? Tem muita. Então divide um pouquinho comigo que eu fiquei sem munição de AK. 20, 40, 60. Deixa eu ver se não tem mais uma munição fechada aqui. Pra garantir. Arruina a AK qualquer coisa. Tira só os pentes dela. Tem mais 20 munição aqui perdida. Tá, então manda a bala. Temos quarta corda particular, fi. Com pista ali do checkpoint vai vir tudo pra cá. O peladinho teve que voltar com a arma. Se ele tiver arma. Mas daí vou tentar encontrar uma. Sim. Poxa, deu um tiro, a bicha travou de novo. Ah, munição não. Não. Travou três vezes, ganhou 20 minutos. É, assim mesmo, filho.
Travou? Sobrou duas munições. Pronto, agora acabou as munições. Tá. Deixa aqui em cima, que é essa cara. Vai vir embora e dar um vento nela. Deixa eu passar aqui pra eu pegar. Vou passar. Tem zumbi aí? Tem, tá aqui, zumbi tá aqui. Não, aí onde que você tá no carro? Abriu? Consegue ver lá dentro? Ixi, tem mais uma parede atrás dela. Tá. Demorou um pouquinho. Vai pegar a arma errada. Vamos de mocinha, assim, até onde tá. Isso aqui é um monete atrapalhando. Eu vou focar em estourar o primeiro portão. Eu não tô vendo aqui o a pilastrinha de madeira. Aqui, ó. Vou recuar pra carregar. 60 pallet já vai ajudar muito, agora eu vou cortar as pallet pra outra. Vou ficar marcando aqui a entrada, tá? Onde que nós entrou. Conseguiu achar a fresta? Nice. Tomara que tenha loot aí, senão vai ficar pouco, velho. É, se patar pra ter vida assim. É. Parece que tá loot à toa, velho, tá raiva. Mas isso acontece também, né, velho? Tem isso. Uhum. Já tá laranjado já. Nossa, um pilar, velho, primeira player. Minha moto tá muito arruinada, muito danificada. Não tenho muita bala assim mais, não. Não. Acho que não vale a pena consertar, não. Acho que ainda tá gasto. Então. Você tem SKS? Superman. Vou consertar. Abriu, abriu. Aí caiu. Tenha calma aí, viu? Senão... Ó, esse cadeado aqui é de 3 dígitos, hein? Ó, rapaz, isso aí sim. Mas será que vale a pena, tipo? A gente pelo menos tentou abrir esse outro portão de ferro aqui, porque parece que não tinha cadeado nele, não. Tem mais um portão atrás dele? Não, eu tô falando desse aqui que a gente estourou agora. Ele não tava com cadeado. Será que o maior atirou a tua? Não, ele tava assim, tava assim. Oh. Cara. Deixa eu ver. Tá com o eu acho que vai. Ah, mentira! Oi? É a prova viva disso! Mentira, ah, velho. Gravei. Mentira, tu é a prova viva disso. Gravei. Nunca mais na minha vida, velho. Ah, que mentira, velho. Olha tudo aí. Ó, munição de AK.
Tô pegando nada aqui. Tô só Olhando. ferindo. Caraca, nunca mais, velho. Dois, três cliques. Olha Tá, aqui. tá licença aí. Deixa o pai, Olha filho. aqui. Cuidado com a fresta. Aham. Opa! Coisa bonita, né? Você tá de AK, né? Marca, eu já joguei Não. fora já. Ah, verdade. Vou trocar meu capacete aqui. Tá. Agora Uma eu Glock vou nem andar aqui. fudendo, recupere minha Glock. Taca essa pala, essa pistola fora. Na real, você vai levar essa moça que você tá, né? Ou não? Se tiver bastante munição, eu levo. Então, aí que tá, velho. Eu tenho 13 balas, tem que ver se aqui tem. Eu peguei uma caixinha de munição de AK. Vou tirar aqui as balas do pente. Verifica essa moça que eu tropei aí fora, tá com bala. Calma aí. Quebrou a cara ali. Tem uma mochila de combate aqui, ó. Se quiser que eu venho. Tropei tetraciclina aqui, eu não sei como é que você tá aí, mas né. Pente de AK pra tu, munição de SKS. Se tiver SKS, pega pra gente. Ah, tem uma faca aqui melhor. Esse cara, esse eu não vi, não. Tá. Tem um anfíbio. Nossa, M4, velho. Não, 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 velho. Agora que tu vai ver. É. Tchau, Alki. Alki, sim, a minha linda. Já arranjei mais dois silenciados aqui pra gente. AKM, tem muita bala aqui, velho. O que que você acha? Vai ser doer. Já pega. Pelo menos as munição. A Sim. KM tá aí? Tá, tá aqui. Poxa, não vi essa KM, não. Hoje, Foi como tu não? mesmo alguma coisa aí? Ah, só Quer carregou. levar. Não vou dizer quem tem munição, não. Beleza. Hoje vem atrás dessas tendas aqui, ver se não tem nada. Verifiquei. Tem não, tem nem como passar pra lá. Vou jogar tudo aqui no chão. Vai querer levar essa Alki? Alguém tiver muita munição. Ah, tu vai de M4, né? É, foi time 4. Vamos jogar essas armas tudo lá pra fora. Pra aquele cara Arruinar lá não elas? O pegar. que que você acha? Pode ser. Então, deixa eu colocar aqui a arma aqui. Deixa eu pegar tudo aqui, deixar tudo aqui juntinho. A AKM aqui, ó. Pega a AKM aqui dentro. Eu só terminar de ver. Ó, kit de roupa tóxica, ó. Eu quero levar uma granada dessa. Quer saber dos pentes de lá? As munições de lá que tem aí. Então, eu não posso dropar nada de bala fora que vai fazer uma falta. Cara, eu acho que eu... Tem pente AKM aí? Não. Deixa eu ver aqui do outro lado aqui. Tá. Aqui não tem pente, não. Verifica ali que eu vou terminar de olhar. Ó, aí, ó, você queria a paradinha? Aqui tem, ó. Vou consertar minha roupa. Deixa eu ter pistola aqui. Sim, eu tô com a Glock. Ah, falta pente. Pega um pente pra mim. Se tiver. Entendi. Glock. Tem não. Mas tem bastante munição aqui. Tem um pente aí sim, eu acho. Ah, de Glock. É, de Glock. Tem um. Só um mesmo. Então. Bastante munição, vou pegar Eu essas tô com a munições. Bison. Não, eu tropei a Bison. Tá aqui no meu pé a Bison. Silenciador gasta, já vou trocar pelo meu. Ah, essa parca aqui eu não vi não, hein. Tem um plate. Como é que tá seu plate aí? Ele tá tranquilo. Tá. É, por mim aqui, nós já podemos. Carne. Meter fumo. Uia. Estamina. Pega uma carne que tem dentro e come. Depois essa energia que nós gastou. Dá pra levar a KM, porém isso foi atirar no 5, né? Mas acho que é melhor do que uma pistão, sei lá. Dá pra levar a pistão na mão. Dá pra levar. Ó, Leva tem essas. uma caixinha de palete AK, velho.
Ou tu vai chutar, não sei o que você acha, mas... Acho que eu tô ruim de mozinho pra gastar essas munição tudo. Porque senão eu vou ficar com 4 armas. Sim. Tem Alck, tem... Aqui, Alck aqui. Corre na ela. Tô arrumando tudo aqui. Bota tudo no chão aí. Vou te arranhar isso aqui, certo? Já arranhou? Não. Não arranhou. Agora arranhou. M5. Se pra lá de não tiver esperando nós ir por fora. Então. Opa. Um mozinho, um macaco. Bom, aí eu te arrumando. Vambora. Lá no outro. Bora. Quem sai primeiro?